Vai. Vixe, Maria, que tamanho de enxu. É o enxu, Zé? Eita, gota serena, pendurada no lugar da catingueira, ó. Meu Deus do céu. Vixe, Maria do céu, que tamanho de bicho. Vamos pra abrir aqui a frente, aqui, o caminho pra lá. E vamos olhar se tem mel, viu? Vou abrir aqui, roçar esse mato aqui da frente. Pra descobrir. Nunca vi daquele tamanho, deixa o tamanho assim, ó. Parece um rolo de encureta. Nossa Senhora do céu. Vamos embora, vamos abrir. Primeiro vinha aqui no olho, né, Zé? É, hein? Vai ter que abrir, é o jeito. Deve ter mel. É o jeito de abrir o caminho, viu? Deve ter muito mel, viu? Esse daí é grande, hein? Nunca vi desse tamanho. Grandinho. Já tá preto, Zé, tá preto, Zé, tá esfriguindo lá. Mas, rapaz. Cuidado, meu. Olha, rapaz, ele fica aí não. Mas, rapaz, não tem couro que aguenta, viu? É, pessoal, é pendurado ali no lugar da catingueira. Tem um enxu verdadeiro, que é o capa, que é o grandão que faz muito mel. E tem esse aqui, o capa branca também, que é o rei do mel, viu? Ele faz mel com o mel dele bem amarelinho. Muito bom o mel dele, até porque eu era menino comia, mas hoje em dia a reta não... Eu e Zé não tira mais o mel, faz só olhar, vamos só mostrar, né, Zé? É. O tanto de o que esse maribondo é capaz de fazer, viu? É muito mel. Como sempre, no final do vídeo vai ter uma alusão aí pros amigos. Não tem couro que aguente. Vou vestir a roupa da apicultura. Tá preto o fundo da casa lá, pio, o tamanho do buraco onde eles entram, Zé. Vixe Maria, que tamanho de enxu. Vixe Maria. Esta roupa. Essa espécie aí, meus amigos, tá aqui na caatinga, viu? Não tem pareia para ferroar. A roupa da apicultura. Quando a gente bota. Não faça isso, né, meu? Fica preto, né, Zé, a roupa? Não invente olhar se os enxus tem mel sem estar equipado, né? Não invento não, viu? Vou entrar dentro desse pisaco aqui, ó. Mostra aqui, meu, a ferroada que ele deu nele. Além de ter me pegado, pessoal, no pessoal, no espinhaço também pegou o Zé, viu? Aqui, para você ver que não é mentira. Na hora que o Zé tava me filmando. Só traz Zé, o braço. Mordeu aqui, ó. Aí, ó. Mordeu por cima da roupa, hein, meu? O calombo. Ele ainda não tava assanhado, viu? Por isso que a gente... Daqui a pouco, quando a gente for lá aqui... E assanhar ele, vai ser um ataque monstro. Vai ser um ataque, mas vai ficar na história. Tu vai ver, viu? Vai. Bora vestir a roupa, bora, bora cuidar, né, cuidar, meu? Vixe Maria, meu. Dá trabalho vestir essa roupa, né? É o jeito. Só uma abelha, meu. Atacar o cabo, dá tempo o cara vestir essa roupa? Dá tempo. Até o marmoleiro o cabo tem que tirar de matar dentro da carreira, né? É, agora faz medo o cabo. Dá tempo não, pessoal. Se a abelha chegar a atacar o cabo estiver desprotegido. Pois é, porque a tela tem hora que fica encostada na venta, faz medo. Cuidado com a venta, viu? Não mordeu tua a venta, venta já... não, mordeu pegando espinhaço. Tua venta já tá inchada que nem um... Mas porque é assim mesmo, porque esse mordeu no espinhaço, foi na venta não. Tá bom? Tu com a venta desse tamanho, tu vai sugar o oxigênio do mundo todo, hein? É o jeito. Dá pra cá. Vamos pra lá? Bora. Agora eu vou terminar de abrir aqui. Bora, pega a foice aí. Agora, pessoal, a gente vai mostrar aí lá a sequência de ataque. Minha nossa senhora, mas é. Como é que fica preto daquele jeito, hein? Tem muito mel, ó, mel. Tem mais um ninho de passo perto dele, ó. Ninho de passarinha. Tá cheio de mel, viu? Bora lá. Pra cuidar da bola do oi, viu? É o jeito.
Corta aí esse galho aí. Ó, já tá atacando ele, ó. Tá, meu? Já tá vindo meu. Eu vou ficar aqui de longe, viu? Ficou longe. Ele morder no olho, dói demais. Final do vídeo, pessoal, vai ter alô pra galera. O Mel vai abrir ali, aí daqui a pouco ele vai lá dar uma focada na câmera nesse bicho enxurro brabo da mulher. Tá vindo espinhaço ali de pai, óbvio. Cuidado pra não trazer maribondo pra eu aqui, pô. É onde ela, Mel? Eita, Zé, é aqui, Zé. Um galho de catingueira bem baixinho, minha nossa, que tamanho de. Tamanho de capa branca grande, viu? Será que tá braba, Zé? Tá vindo com a gota nele, viu, já? Ei, tá pra aqui, Zé? Tá atacando já, cara. Vixe, Maria, viu? Oxê, cara. Maribondo brabo da gota, Zé. Eita! Mordeu por cima da roupa da apicultura. Na mão, Zé. Mas, rapaz, essa roupa tem que ficar folgada mesmo, cara. Ela morde que é muito braba, viu? Depois vou mostrar o que ela fez no meu dedo, viu? Mas é. Tá mordendo por cima da roupa, Zé. Rapaz, que bicho testado da gota, hein? Vou pra aí. Um lugar que a roupa fica colada na perna, na pele. Ele ferrou, viu? Vamos olhar se tem mel, Zé. Bichinho, eita, corre, Zé, corre, rapaz, tem quem tira, não tem homem que tira, né, Zé, essa é a roupa da apicultura, é bom cortar no meio, não, Zé, um pedacinho embaixo, umas três capas com a foice. Ó, pessoal, eu vou cortar três favos dele ali embaixo, hein? Uma foice pra gente comer o mel dele. O pessoal disse que quer ver se ele tem mel mesmo. Vamos tirar a dúvida agora. Só que tá muito brabo, hein? Tá virado no... Tá vindo pra tirar o mel dele. A foice tá aqui. O Zé tá escondido, ó. Daqui pra baixo, quando for com... Ah, são as 8 horas da manhã, quando for... umas 3 horas da tarde, já tem colado de volta, né, Zé? Deixa eu ver se eu consigo cortar, cara. Tirar aqui, pra não machucar o maribondo, tem que tirar só umas 3 capas, porque ele fica todo pra cima, hein? Lembrando que as crias dele é em cima. O enxame fica vivo, né, Zé? É rim, viu? Eu vou tentar com o talo. A foice não. Olha, pessoal. Acabei de cortar ali dois favos dele com a foice, ó. Mas ficou do mesmo tamanho ainda, viu? Foi só duas capinhas. Aqui ele cola de novo. O Zé tá ali com o mel já. A gente vai pra lá. Vamos comer um pedaço pra ver, viu? E no final do vídeo vai ter uma alusão. Deixa eu filmar de novo aqui. Vou comer, comer é brabo pra vocês verem, viu? Ó. Vai continuar morando aqui nesse lugar, viu? Bem pertinho do chão. Enxuga capa branca, verdadeiro. E aí, Zé? Tem mel aí nas capas que eu levei? Tem?
Vou abrir agora, pô. Vai abrir agora, Zé? Mas rapaz, Zé, vai abrir agora. Cuidado que tem água maribondo, deu mais pouco. Dá lá venta, viu? Aí, pessoal. Isso aqui foi o fundo dele, ele era assim, né, meu? Era. Ó, a entrada da casa dele é aqui, ó. É, lá ele faz uma nova entrada, né? Vou abrir pra ver se tem um melzinho, tem medo? Tirar a dúvida, né? Tem gente que diz que a gente não bota mel. Eu vi uns comentários aí, o pessoal dizendo, não, esse, eu nunca vi maribondo fazer mel. Lembra a galera que isso aqui não é maribondo, isso é um enxu. Enxu capa branca, cheio, né? De mel, ó. Aí, ó. Muito mel, então, né, Zé? Isso aqui é um favo, agora eu vou abrir outro. Tira o outro aí, Zé, o dentro. Tem jeito esses bichos de cima. Abri outro agora aqui, esse de baixo pra ver. Esse de baixo deve ter mais mel. Tem mesmo. Olha. Eita. Eita, que é mel. Tá entupido, viu? Deixa eu tirar mel aqui, hein? Tá, Zé, pra aí que é mel. Pra aí, pessoal, ó. Saindo direito, hein? Tá, direito, pra aí, ó. Isso é pessoal que diz aí que não, né, Zé? Que a capa branca não faz mel, ó. Foi só dois favos que a gente tirou. Uhum. Vai comer, Zé? Ah, bom demais, viu? Tá na boca pra ver? Experimentar um pouquinho, cara. Tô acostumado a fazer vídeo tirando, mostrando os enxus. Nunca experimento mel. Experimento o mel da capa branca pra ver. Eita, que delícia, né, Zé? É bom? É bom demais. Mas, rapaz, do joar, né? Bem amarelinho, cara. É uma coisa muito boa, viu? Tem muito... Ah. Parece que esse é da aroeira, viu, Zé? Meio vermelhado. É bom demais esse mel, isso. Passa pra dentro. Com aguinha, hein? Tem água lá na bolsa, né? Uhum. Eita. Mandar um alô pra galera, né? Daqui a pouco. É, pode ir mandando um alô aí, comendo e mandando. Nosso amigo João Batista, né? João Batista em São Paulo. Paulo da Construção em Remis. Duda Refrigeração em Santo André. Marinaldo Eletricista, né? Marinaldo Eletricista em Campina Grande. Os policiais lá de Sergipe, né? Que acompanha, né? Tem um amigo lá de Sergipe que é policial, né? É. Pessoal de Feira de Santana também, né, Zé? É. Tem mais gente, Zé? Nosso amigo... Sargento Barbosa Alves, irmã Acapuru, no Amazonas. É nosso amigo também, meu. Renato Félix, de Goiânia, Goiás. Tá Ronaldo, tá lá em Solânia, né? No Brejo. Ronaldo e Joseano, lá em Solânia, no Brejo. Sempre acompanha o canal. É, quem é oficial em Lagoa do Ouro, no Pernambuco, né? Mas é que o tanto mel era esse, hein? É. Nosso amigo também, meu. Aventureiro de Natal, no Rio Grande do Norte, né? Nel, né? Também. Nosso amigo Nel, em Parnamirim, no Rio Grande do Norte. Nosso amigo Jefferson, de Recife, também. Sapicultor de Recife, né? Vou já lá filmar de novo, né, Zé? Pro povo ver a... É muita gente. Ela tá lá, pessoal, do mesmo jeito. A gente tirou só, só uns favos. Dois favos embaixo, viu? Dois favos de mel. Tem mais gente, Zé. O pessoal lá do Sertão da Paraíba é meu amigo João. Nosso amigo lá do Pernambuco, Isaía. Pernambuco lá de Cajá. O pessoal lá de Cajá, né? O Ilha. É, viu? Tem mais. Todo canto do Brasil tem gente acompanhando o canal. Pessoal lá de Feira de Santana, né? Geral. Nosso amigo também, José Décio de Oliveira, tá na Bahia, meu, acompanhando o canal. Tá lá na Bahia, né? Ricardo de Barro, no Ceará. Caio Mariano também, lá em São Bentinho, Paraíba. Tem a coisa, pessoal. Amigo também, Dinha Cabeleireiro, em Riachão do Bacamarte, né? É, Zé vai empanzinado com o mel da capa branca. Se for tirar uma bicha daquela todinha, é uma lata de mel, né, Zé? É, vim. Faz mais de hora que quiser comer mel ali. Olha, meu, cuidado. Vamos embora. Eu filmar ela aqui de novo pra você ver, que ela tá lá no mesmo lugar, viu? É uma monstra, é uma capa branca monstra que mora aqui na Catingueira. Brava virada no siri. Já vá se inscrevendo, meus amigos. Deixa o like, comenta, compartilhe. Canal Coisas Nordestinas mostrando aqui as bonitezas. Vim pra aqui, ó. Tá vindo nem o cagota já. Só de eu chegar aqui, ó. Tem que preservar uma bicha dessa aqui, ó. Ela vai colar aqui embaixo, ó. De novo. Tiremos, ela ficou quase do mesmo tamanho. Foi só duas capinhas. Deixa eu bater aqui no galho dela pra vocês verem só uma coisa. Ó. Não é braba? Eita, Zé tá tomando água depois que... Cadê, Zé? Mas, rapaz, o bicho tá comendo muito mel de capa branca, viu? Bebendo uma aguinha aqui, galera. A gente conhece, né? Mas a gente diz que tem mel porque tem. Tem gente que comenta aí, diz que as capas brancas não faz mel, mas tá valendo. Um abração a todos os amigos, né, Zé? É isso aí. Todos os amigos. Se inscreva no canal.
O like, pessoal, deixa o like, viu? Dia qual é a sua região pra deixar um alô pra vocês. De modo geral, um abração. Aí, nós não lembrou de mandar um alô, depois aí o pessoal é só comentar nos vídeos recentes. É, a carreta manda, né, Zé? Devagarinho nós vai decorando uma galera, o nome, né? Vamos embora com fé em Deus. Até o próximo vídeo, meus amigos, se Deus quiser, viu?